Olá, pessoal! Estudaremos a história e geografia do município de Itaboraí. Estudaremos em partes, por se tratar de um conteúdo extenso, estudaremos diante de três perspectivas, de acordo com o conteúdo programático que está lá no edital do concurso de vocês. Também faremos alguns exercícios ao longo dos vídeos para ajudar na fixação do conteúdo, beleza? Bom, além disso, também irei disponibilizar para venda um simulado contendo questões autorais com gabarito comentado sobre essa temática, também com os promocionais contendo outras temáticas, como a Lei Orgânica e o Estatuto dos Servidores de Itaboraí. Quando eles estiverem prontos, colocarei os links na descrição desse vídeo. Também irei disponibilizar vídeo-aulas na forma de módulos que irão ser hospedadas na plataforma da Hotmart, na forma de cursos com os conteúdos comuns. Quando estiverem prontos e organizados, também colocarei os links na descrição do vídeo. Então, para você ficar ligado em todos os lançamentos aqui no canal, tanto de vídeo, quanto de conteúdo, quanto de material, é fundamental que você se inscreva no canal e ative o sininho, beleza? E também nos acompanhe no Instagram do canal, que é o @ensineação. Bom, é isso. Bora começar! Vamos dar início ao nosso estudo sobre a história de Itaboraí, história e geografia, na verdade, do município de Itaboraí. Vale dizer que o nosso estudo acontecerá mediante três perspectivas, através de um documento que foi publicado pelo Simpósio Nacional de História, que é o documento Inflexões na História nas Configurações Urbanas de Itaboraí, da região metropolitana do Rio de Janeiro. Também através do documento História de Itaboraí, que foi emitido pelo site oficial da Prefeitura de Itaboraí, e também pelo documento publicado pela Revista de Arquitetura, Noções de Urbano, uma construção da memória da cidade de Itaboraí. Esses três documentos, essas três referências bibliográficas, elas estão descritas lá no edital, lá no conteúdo programático para o concurso de vocês, tá? Então, por essa razão, nós estudaremos a história de Itaboraí mediante essas três perspectivas. Vou começar, vou seguir a ordem, tá? Vou começar pelo Simpósio Nacional de História, pelo documento publicado do Simpósio Nacional de História, que fala da história de Itaboraí. E também, a gente vale dizer que a ideia não é a gente estudar o documento de cabo a rabo, não é a gente se aprofundar nas conclusões, na fundamentação, numa discussão mais aprofundada em relação ao documento. Não é isso, tá? A ideia aqui é a gente pegar os pontos em que ele trabalha com as questões pertinentes à história de Itaboraí. Então, nesse documento Inflexões na História e nas Configurações Urbanas de Itaboraí, na região metropolitana do Rio, que foi publicado no Simpósio Nacional de História, nós temos na introdução desse documento, dito que as características gerais do município de Itaboraí, eles ficaram marcadas originalmente por três situações. Uma pela expansão das terras do Rio de Janeiro, outra pela função de entreposto comercial, como forma de transporte de navegação pelos cursos d'água, e a outra seria pela localização às margens de estradas e também pela proximidade com o polo da sub-região Niterói. Então, eu coloquei aqui para vocês, elenquei para vocês essas três características gerais de Itaboraí, tá? Então, esse documento entende que essas são três características marcantes de Itaboraí. O fato do Rio de Janeiro ter se expandido e com isso, né, incorporado, né, novas terras, incorporado territórios, e com isso nós tivemos Itaboraí também, nessa junção, né, nessa incorporação. Nós temos também a função de Itaboraí como sendo um entreposto comercial, ou seja, Itaboraí atuando como se fosse ali um local de transporte de navegação de cursos d'água. Então, atuando também nessa questão do transporte de navegação. E também temos a questão da localização de Itaboraí, que é uma localização interessante, porque Itaboraí está à margem de estradas e também está muito próximo de Niterói, né? Então, tem uma localização estratégica Itaboraí. Então, tem essas três características marcantes. Ainda nesse documento, na parte introdutória, é dito que o município ele tem uma área total de 429,3 km². E a população é de 187.127 habitantes, segundo o Censo Demográfico da Fundação IBGE 2000. Ou seja, né, um censo já bem antigo. Por essa razão, eu coloquei informações atualizadas aqui. Essas informações que estão aqui nesse box foram informações que eu coloquei para vocês, não estão no documento. Mas eu considero importante eu colocar aqui, gente, porque não acho prudente um elaborador de questão cobrar uma informação de 2000, de um censo de 2000, só porque está nesse documento.
sendo que nós temos um censo de 2000, o último censo foi de 2022, temos uma população estimada de 2024. Então, se a gente tem informação atualizada, você vai cobrar uma informação desatualizada só porque ela está no documento? Então, por isso eu coloquei informações atualizadas para vocês aqui, tá? A área total de Itaboraí, segundo o censo de 2022 do IBGE, está bem parecida com essa informação que está no documento. Está como 429,961 km², tá? Então, vamos colocar que está cerca de 429 km². Já a população, evidentemente, mudou muito, né? Porque passaram muitos anos, né? De 2000 para 2022. Então, eram 187.127 habitantes, passou para 224.267 pessoas, isso no censo de 2022. E ainda tem uma população estimada de 2024, super recente, que fala que são 240.140 pessoas. Então já aumentou mais ainda. Claro, são números que vão sempre mudar mesmo, né? Então, a população residente, segundo o censo de 2022, cerca de 224.000 pessoas. A população estimada, segundo o IBGE 2024, cerca de 240.000 pessoas. E aí a densidade demográfica, que é calculada pelo número de habitantes por quilômetro quadrado, 521,60 habitantes por quilômetro quadrado. Isso segundo o IBGE, o censo de 2022, ok? Informações, gente, que eu considero importantes, tá? Costumam sim ser cobradas em prova. É bom que vocês anotem essas informações. No dia da prova, dá uma lida rápido para que você consiga lembrar, porque são informações muito fáceis de você esquecer, né? Informações muito voláteis. Então, não tem jeito. Tem que anotar, tem que fazer uma estimativa, arredondar, criar alguma associação para conseguir lembrar dessas quantidades, desses números aqui. Bom, além disso, né? Sabemos, né, que Itaboraí tem essas características, né? Acompanhou essa expansão das terras do Rio, funciona como entreposto comercial, tem uma localização estratégica próxima a estradas, também próxima a Niterói. Tem esse número de população, essa densidade e essa área territorial que nós acabamos de ver. Também se localiza na região metropolitana do Rio de Janeiro, também vale dizer isso. E possui 8 distritos. Gente, isso é muito importante, tá? Isso costuma ser bastante cobrado em prova. Possui 8 distritos. Que distritos são esses? Itaboraí, Porto das Caixas, Itambi, Sambaitiba, Cabo Sul, Manilha, Pacheco e Visconde de Itaboraí. Tem que memorizar esses 8 distritos. Itaboraí, Porto das Caixas, Itambi, Sambaitiba, Cabo Sul, Manilha, Pacheco e Visconde de Itaboraí. E aí, segundo a mesma fonte, teve um crescimento urbano relativamente maior, com taxas em torno de 7,5% ao ano, entre 1970 e 1980, de 3,32% entre 1991 e 2000, contra 1,14% da região e 1,28% do estado. Então, as taxas de crescimento em relação a Itaboraí, elas superaram, em comparação ao estado, em comparação à região, elas foram maiores, né? A taxa de crescimento do município. Se você comparar, né, ao percentual ao ano da região e do estado, a taxa do município foi maior. E a taxa de urbanização de 94,5%, tá? Então nós temos aqui como taxa de urbanização sendo esse percentual de 94,5%. A sua inserção no espaço da intraestrada de ferro da RFFSA, o antigo leito da rodovia RJ116 ao norte, os rios Ipitangas ao sul, Duques e Poço Fundo a leste e Aldeia a oeste. Então percebe que por que teve uma taxa de urbanização tão alta, né? Beirando a 100%, né? Por conta dessa questão do espaço, ele tem uma inserção, ele tem um acesso muito fácil através de estradas. E isso já era dito, né? O documento que fala sobre isso, ele fala sobre o fato de Itaboraí, ele tem uma localização estratégica de margens de estradas e de proximidade, né, a Niterói. Então, o espaço, ele tem um acesso muito fácil, ele está ali ao redor de estradas, né, e também rodovias, temos também rios. E tudo isso facilitou muito a urbanização dessa região, desse município, no caso. Fomos fazer uma questão. Todas as questões desse material, elas serão elaboradas, elas foram elaboradas por mim, ok? Em breve estarei disponibilizando os simulados, contendo mais questões autorais sobre essa temática, também como os promocionais,
contendo outras temáticas, como a Lei Orgânica do Município de Itaboraí, também o Estatuto dos Servidores Públicos, tá? Eu sei que esses combos ajudam demais, esses simulados ajudam muito, porque vocês estudam a teoria e depois vocês vão lá e praticam fazendo exercício, tá? Quando esses simulados estiverem prontos, colocarei os links na descrição desse vídeo. Também quando os cursos estiverem organizados, com os conteúdos comuns, com as videoaulas organizadas na Hotmart, eu também irei colocar os links na descrição desse vídeo, ok? Vocês podem acompanhar também através do Instagram do canal, que é o arroba Ensina em Ação. Então, vamos lá. De acordo com os aspectos históricos e geográficos de Itaboraí, constituem distritos desse município os seguintes: Itambi, Porto das Caixas, Barreto, Alcântara, Manilha. Está ou estão correto ou corretos o que se afirma em? Bom, sabemos que Itaboraí possui 8 distritos, sendo Itaboraí, Porto das Caixas, como está na assertiva 2, temos também Itambi, como está na assertiva 1, temos Sambaetiba, Cabo Sul, Manilha, como está na assertiva 5, temos Pacheco e temos também Visconde de Itaboraí. Ou seja, são distritos de Itaboraí: Itambi, número 1, Porto das Caixas, como está na 2, 1, 2, e também Manilha 5, 1, 2 e 5. Então, a nossa resposta é a letra B. E vamos seguir aqui com o nosso estudo. A sub-região vive um movimento, segundo aqui esse documento, que se chama migração pendular diária em direção a Niterói. O que seria essa migração pendular? A migração pendular é um deslocamento das pessoas que moram em Itaboraí em direção a Niterói, porque é em Niterói que elas trabalham, é em Niterói que elas estudam, tá? Então, diariamente, elas têm essa tendência a deslocar para Niterói para trabalhar e para estudar. Então, Itaboraí, ela vive esse movimento, né, de migração pendular em direção a Niterói, abrigando trabalhadores de renda mais baixa no deslocamento residência-trabalho, tá? Então, normalmente, quem reside em Itaboraí tem ali uma renda mais baixa e se desloca para Niterói para poder trabalhar e estudar. E também esse fluxo, ele se estende para a cidade do Rio de Janeiro. Ele fala aqui sobre aquele projeto da linha 3, que prevê a ligação entre Rio e Niterói, tá? Que passa por São Gonçalo, e que iria ajudar bastante nesse deslocamento, né? Já que muitas pessoas que residem em Itaboraí, elas trabalham no Rio, trabalham em Niterói. Existe esse projeto, né, em relação a essa construção, passando ali por São Gonçalo, que ligaria Rio de Janeiro, Niterói, São Gonçalo e posteriormente Itaboraí. Se isso se concretizar, seria muito bom, né? Por conta dessa questão de desafogar bastante em relação a essa questão de deslocamento de boa parte da população aí de Itaboraí, de Niterói, enfim. Também é dito do distrito de Manilha, que é o maior em densidade, com mais de 60 mil habitantes e, ao mesmo tempo, ele é o mais carente em infraestrutura urbana e também em relação a serviços, tá? Então, Manilha, gente, é o distrito com maior densidade, que tem maior quantidade de pessoas, maior quantidade de habitantes. Ele coloca aqui mais de 60 mil habitantes, certamente esse número tá errado, né? Tá desatualizado, porque esse estudo aqui, ele também não é um estudo atualizado, tá? Ele data aqui, esse simpósio aconteceu em 2005. Então, mais o que sabemos é que Manilha é um distrito com maior densidade de Itaboraí, tá? Ao mesmo tempo que tem maior densidade, também carece de mais infraestrutura, tem ali uma infraestrutura mais precária, tanto em relação à questão urbana, quanto em relação à questão de serviço. Seguido do distrito sede, que é o segundo mais denso, né? Aqui com mais de 50 mil habitantes. O distrito sede se chama Itaboraí, tá? O distrito que se chama Itaboraí. Falando nas rodovias, tem na BR-101 e também a 493, suas principais vias de acesso, inclusive para outras regiões, como a região norte serrana e também a região dos lagos, tá? Então, nós temos ali como acesso a BR-101, a BR-493, como sendo as principais vias de acesso, né? Por isso que tem essa localização bem estratégica, né? Ao lado de rodovias. Como já sabemos, Itaboraí pertence à região metropolitana do Rio de Janeiro, mais precisamente ao eixo leste da região metropolitana do Rio de Janeiro, junto com outros municípios, como Niterói, São Gonçalo, Itaboraí, Tanguá e Maricá. E aí coloca aqui que a população total é de 1.611.887 habitantes desse eixo leste da região metropolitana do Rio de Janeiro. Também essa informação certamente também está desatualizada.
sendo Niterói que abrange um maior percentual em relação a esse total, né, com uma forte centralidade em relação aos demais. Bom, Itaboraí cumpriu uma sequência de ocupação com Niterói e São Gonçalo e teve sua área reduzida em cerca de 20 km² e distritos aumentados de 6 para 8 nos últimos 20 anos, perdendo Tanguá e acrescentando Manilha, Pachecos e Visconde de Itaboraí, juntando-se a Itaboraí Sede, Porto das Caixas, Itambi, Sambaetiba e Cabo Sul. Tá? Então, o que aconteceu aqui? Itaboraí teve uma dinâmica aqui em relação à questão da sua área territorial. Essa dinâmica foi que teve a sua área reduzida em cerca de 20 km² e aumentou o número de distritos. De 6 passou para 8. Por quê? Porque perdeu Tanguá em 96, porém incorporou outros distritos, porque incorporou Manilha, Pachecos e Visconde de Itaboraí. Então perdeu um distrito, perdeu Tanguá, mas ganhou 3. Incorporou 3, Manilha, Pachecos e Visconde de Itaboraí. Então, nisso, tinha 6, passou para 8. Então é importante saber, tá? Que um dia Tanguá foi distrito de Itaboraí, ok? E as faixas etárias predominantes são de jovens, com 57% da população com até 29 anos, segundo o IBGE de 2000. Também informação certamente desatualizada, mas é que tá um documento que está sendo cobrado na prova de vocês, tá? Então, é uma população jovem, tá? A população de Itaboraí é uma população, a maior parte jovem. Essa imagem, ela traz os acessos e interligações de Itaboraí. A imagem não tá muito boa, tá? Porque é uma imagem que eu peguei lá do documento de vocês. Essa imagem, ela coloca aqui, por exemplo, nós temos os acessos para Niterói, para São Gonçalo, para o Rio de Janeiro. Tem os distritos aqui, tem os distritos, tá dividido por distrito. Tem o primeiro distrito, que é Itaboraí. O segundo distrito, que é Porto das Caixas. O terceiro distrito, que é Itambi. O quarto distrito, que é o Sambaetiba. O quinto distrito, que é o Visconde. O sexto distrito, que é o Cabo Sul. O sétimo distrito, que é o Manilha. E o oitavo distrito, que é Pachecos. Tá? Então, coloca aqui a ordem dos distritos. Isso é interessante. Isso pode cair na prova de vocês. Além de você saber o distrito, os nomes, é importante saber a ordem também, tá? E tem aqui as vias de acesso. Tem a que acessa aqui Niterói, São Gonçalo, Rio de Janeiro. Que acessa a região serrana. Que acessa a região dos lagos, que acessa Maricá, Saquarema, Guapimirim, Magé, Duque de Caxias, Rio de Janeiro, enfim. Tá? Mas aqui a gente consegue ver também a questão a posição dos distritos no mapa. Aqui nós temos uma legenda, né? Em verde nós temos a RJ116, em laranja nós temos a famosa BR-101, a gente consegue chegar através da BR-101 na região dos lagos. Em azul a gente tem a BR-493. Em marrom temos a RJ-114 e em amarelo temos a RJ-104. Nós temos também a estrada de ferro, temos um polo industrial municipal, que está um círculo azul. Então é importante esse mapa, que a gente vê a posição dos distritos e a gente vê também o quanto Itaboraí está cercada de vias, né? de rodovias. Isso é muito importante, isso faz com que ela fique realmente num ponto muito estratégico. Bom, esse documento fala da história de ocupação, produção e apropriação do território. O século XVI guarda as origens municipais com as doações de Seis Marias, vizinhas ao Rio de Janeiro, desde a fundação da cidade de São Sebastião em 1565. Nós tivemos a fundação oficial da cidade do Rio de Janeiro como sendo a cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro, né? Isso em 1565. E para quem não lembra, durante esse período da colonização, uma prática comum da coroa portuguesa era a doação das Seis Marias para poder colonizar essa área. Então você, a coroa portuguesa, ela entregava lotes de terras para algumas pessoas específicas, para beneficiários, com o objetivo que eles conseguissem cultivar aquelas terras, povoar aquelas terras, explorar economicamente, né, aquelas terras. Mas vale dizer que essas terras, elas pertenciam à coroa portuguesa, tá? Os beneficiários, eles recebiam essas terras, mas não podiam vender, não podiam repassar a terra, porque essas terras pertenciam à coroa. Então, o século XVI, ele guarda essas origens municipais, né, muito marcada com a doação de Seis Marias, que são esses lotes de terras, e com a fundação da cidade de São Sebastião do Rio de Janeiro. A expansão se fez por meio da instalação de lavouras de cana, plantio de cereais, engenhos de açúcar, produção de vasilhames de cerâmica, esses vasilhames para poder acondicionar e também fabricar aguardente. Então, essa expansão se deu muito para poder instalar essas produções agrícolas, produzir cana-de-açúcar, plantar cereais, produzir açúcar, produzir a cerâmica, a fabricação de aguardente.
Então foi muito nesse sentido, nessa produção, nessa cultura, nesse cultivo. Bom, do acampamento de tropeiros, no caminho para Campos, veio um marco, um oratório ampliado pela construção da Capela de São João Batista, padroeiro, inaugurado na fundação de Itaboraí em 1672, base da Igreja Matriz. Então nós tínhamos esses tropeiros, né, que eram aqueles condutores de tropas, tropas de animais, que transportavam mercadorias, eles usavam aquela área de Itaboraí como caminho. Eles estavam ali conduzindo as suas tropas ali e utilizavam aquelas áreas de Itaboraí como caminho para poder chegar no seu destino. E aí esse utilizavam também como acampamento, né? Eles paravam ali, acampavam ali. E aí ampliaram essas áreas, ela foi sendo ampliada com a construção de quê? De capela, da capela de São João Batista, que é o padroeiro de Itaboraí, e também a inauguração da Fundação de Itaboraí, 1672, que foi a base da Igreja Matriz, também uma igreja importante de Itaboraí. Então ele começa a construir igreja, capela, e isso começa a fazer com que essa área comece a ser povoada, se estenda, né? Tudo começa com essas construções. Então tudo começa ali como sendo um acampamento de tropeiros, aí cria-se ali uma capela, daqui a pouco funda uma igreja, e aí você tem ali a Fundação de Itaboraí. Tá, inaugurada uma fundação de Itaboraí em 1672. A sede, ela foi criada em 1696 e a vila em 1833, muito tempo depois foi criada a vila, tá? Sob o nome de Vila de São João de Itaboraí. Então, em 1672 foi fundada Itaboraí, a base da Igreja Matriz, tudo começa com acampamentos tropeiros, servindo como caminho, cria a Capela de São João Batista. Aí, anos depois, cria-se a sede, 1896, e muitos anos depois, cria-se a vila, em 1833. Essa vila se chama Vila de São João de Itaboraí. A sua ocupação firmou-se pós-1800, no aglomerado de Venda das Pedras. Desenvolveu-se ao longo da rodovia BR-116 e RJ-104, em direção ao Porto das Caixas, de açúcar para exportação, através do seu porto fluvial, hoje extinto. E também foi um empório comercial e chegou a competir com Niterói ao posto de capital da província. Então, apesar de você ter tido uma movimentação ali em Itaboraí, inaugurou sua fundação em 1672, criou ali a Capela de São João Batista, teve a criação da sede em 1696, a sua ocupação ela começa a ficar mais firme mesmo depois de 1800, tá? Só aí que começa a ter um aglomerado ali de vendas. Então, começa a ter ali um aumento de venda, uma movimentação, uma circulação de pessoas, muito por conta desse aglomerado de venda das pedras. E aí desenvolveu-se, né? Itaboraí ela se desenvolve ao longo de rodovias, que a gente até falou sobre isso já, né? Isso é muito importante para Itaboraí, é muito estratégico. Ela se desenvolve ao longo de rodovias. Isso muito por conta também de ajudar na exportação, né? Porque tá ali nas rodovias, se ajuda a escoar as produções, a exportar as mercadorias. Nós temos, por exemplo, o Porto das Caixas para poder exportar o açúcar. Tinha esse porto fluvial que ajudava no escoamento dessas, né, dessas produções, mas que foi extinto. Então, por conta dessa toda essa localização estratégica ao redor de rodovias, com porto fluvial, possibilitando escoamento de produção, exportação do açúcar, enfim. Isso fez com que Itaboraí fosse considerado um empório comercial e chegou a competir com Niterói a ser um posto de capital da província. No entanto, Itaboraí passou por epidemias de febres palustres em 1829 e por perdas econômicas frente à substituição do transporte pluvial pelo ferroviário. Teve a abertura da estrada de ferro Carril Niteroense após meados do século XIX. Febre palustre é o mesmo que malária, tá? Então, Itaboraí passou por uma epidemia de malária em 1929. Além da epidemia de malária, ainda teve essa questão da perda econômica por conta desse transporte, da substituição do transporte pluvial, que era algo interessante, que era algo que Itaboraí oferecia, por um transporte ferroviário, porque teve essa abertura da estrada de ferro Carril Niteroense, que acabou puxando o escoamento para ela, né? Então, isso fez com que Itaboraí perdesse espaço.
Então, com a implantação do trecho Niterói Cantagalo, o escoamento cafeeiro das regiões de Cantagalo e Friburgo se tornou mais vantajoso, provocando o declínio do Porto das Caixas e da Vila de São João de Itaboraí. Né, como eu falei, né? Então, essa estrada de ferro, ela puxou esse escoamento para ela. E aí tinha esse trecho Niterói Cantagalo que, de certa forma, monopolizou esse escoamento do café nessas regiões de Cantagalo e Friburgo. Ficou mais vantajoso utilizar esse trecho em vez de utilizar Itaboraí. E aí isso fez com que tivesse um declínio do Porto das Caixas e da Vila de São João de Itaboraí. Então isso é uma perda econômica que Itaboraí teve em relação a essa substituição do transporte pluvial pelo ferroviário. Além disso, o incremento das atividades urbanas de comércio e serviços mediante a construção da rodovia Amaral Peixoto, a RJ-74, pesaram. E também teve a questão da libertação dos escravos. Então, várias questões culminaram no declínio de Itaboraí, né, em relação à questão econômica. Teve a febre palustre, né, ou seja, teve a malária. Teve as perdas econômicas, porque Itaboraí tinha ali um grande destaque na parte fluvial, né? Na questão do Porto das Caixas, tinha um escoamento de mercadorias, de café e tudo mais, passava por Itaboraí, e aí teve a construção do trecho Niterói-Cantagalo da estrada de ferro Carril Niteroense, e isso fez com que substituísse esse transporte pluvial por um transporte ferroviário, e aí Itaboraí passou a não ser mais uma via de acesso para o escoamento cafeeiro, né, porque se tornou mais vantajoso escoar através de Niterói, e isso acabou causando um declínio do Porto das Caixas e da Vila de São João de Itaboraí. Isso foi uma perda econômica de Itaboraí. Além disso, nós tivemos também a construção da rodovia Amaral Peixoto, né, que de certa forma também puxou muito para ela, né, a questão do comércio, do serviço, acabou puxando, que eu digo assim, fazendo com que outras áreas tivessem também acesso, tivesse também, as pessoas conseguissem acessar outras áreas, os serviços e o comércio de outras áreas, e mais a libertação dos escravos, né? Então tudo isso provocou uma perda econômica para Itaboraí. Porém, em 1833, a vila recebia a produção de gêneros do norte fluminense, rumando para o Rio de Janeiro, via Baía de Guanabara e daí para a Europa. Foi cidade em 1890, tá? Então a vila de Itaboraí, apesar de ter perdido bastante espaço, né, para Niterói e tudo mais, por conta daquela questão da substituição pelo transporte ferroviário e todas aquelas questões que eu falei para vocês, tinha essa questão de receber a produção de gêneros do norte fluminense e fazer com que esses gêneros eles fossem rumo ao Rio de Janeiro, através da Baía de Guanabara. E do Rio de Janeiro ia para a Europa. A vila se transforma em cidade em 1890. Apesar das dificuldades econômicas no início do século XX, Itaboraí desenvolveu a pecuária e a indústria cerâmica. Hoje, Itaboraí tem sua economia baseada nos serviços, comércio e na economia agropecuária. Então a gente viu que, de fato, Itaboraí passou por dificuldades, né? A vila de Itaboraí passou por dificuldades, teve o declínio do seu porto, né? Vimos isso, entendemos o porquê dessas dificuldades no século XX. Mas apesar das dificuldades, Itaboraí se desenvolveu a parte pecuária, conseguiu desenvolver a sua indústria na parte da cerâmica, também se consolidou como sendo um município baseado em serviços, comércio e também na produção agropecuária atualmente. Além disso, Itaboraí também consegue ter ligações facilitadas com outros municípios através das rodovias, como a gente viu na imagem, né? Tem várias rodovias. E aí isso facilita demais, isso conecta e faz com que Itaboraí se torne uma conexão comercial, tendo também a criação do polo industrial municipal do bairro Engenho Velho. A gente viu também esse polo industrial. Lembra que a gente viu um círculo azul no mapa? Esse círculo azul representa esse polo industrial, que é o polo industrial municipal do bairro Engenho Velho, tá? Atenção aí, polo industrial municipal do bairro Engenho Velho. Temos também em Itaboraí, também garantem a renda municipal, as olarias que produzem ali artesanato, artefatos, cerâmica, tijolos, telhas, apicultura. Então, a apicultura e o agroturismo também estão presentes em Itaboraí. Bom, a aposta no potencial turístico se baseia no patrimônio histórico e cultural bem preservado,
a presença de sítios arqueológicos, manguezais, reservas e parque paleontológico. Então tem essa parte de Itaboraí, ela é bem preservada, os sítios arqueológicos, manguezais, então a parte ambiental, o meio ambiente, as reservas ambientais, é tudo muito bem preservado. E, além disso, as expectativas industriais se voltam para o ramo de alimentos, né, devido à proximidade com mercados consumidores, também exportação através do porto de Sepetiba. Tá? Então aqui fala sobre essa questão, né, do potencial turístico de Itaboraí, fala do fato de estar próximo às rodovias, aos mercados consumidores, a questão também da exportação do porto de Sepetiba, tudo isso favorece, né, essa questão desse potencial e também a questão dos patrimônios históricos e culturais bem preservados. Mas aqui ele cita também a ocupação agressiva no município, que já era registrado no plano diretor lá nos anos 1970, tá? Lá na Fundação para o Desenvolvimento da Região Metropolitana do Rio de Janeiro, que no documento já falava, na época da colonização, que já tinha esse processo um tanto que agressivo em relação a essa área, sem cuidado em relação ao uso e ocupação do solo. Itaboraí sofreu muito com essa questão do desmatamento das bacias hidrográficas, de você aumentar a área sem você fazer a devida impermeabilização do solo, sem você drenar direito, né, drenar os brejos, manguezais, esse cuidado que você tem que ter com a área, a ocupação do solo, além da construção e instalação de fábricas e áreas industriais sem tratamento de efluentes, poluindo as águas, com a poluição do ar, poluição sonora, enfim. No centro geográfico do município, a sede foi ocupada da colina, onde estão a igreja matriz de São João Batista e os estratos mais abastados da população, descendo até a planície, segundo o traçado da malha reticulada, ocupada pelas camadas de menor renda. Então nós tivemos ali a ocupação nessa localização da igreja matriz de São João Batista, que faz todo sentido, né? Onde está a igreja, onde começa essa ocupação, eles montam a igreja, né? Que tem uma grande simbologia para eles. E é onde também se encontra a população mais abastada, ou seja, né, a população que tem ali, que detém de uma condição econômica mais favorável, que tem mais dinheiro, né, usando português claro, que tem mais dinheiro. E descendo até a planície, você vai encontrando a população de menor renda. Então, subindo, você tem ali a população mais abastada, descendo, você tem a população de menor renda. E aqui o estudo, ele fala como é que aconteceu esse loteamento urbano ao longo da rodovia Amaral Peixoto. Aí ele fala quantos lotes foram aprovados, em quais anos, como é que foi aumentando esse número de lotes ao longo dos anos. Fala das proximidades em relação a São Gonçalo, as BRs, como a BR-101, a BR-104, a BR-493, também ali no contorno da Baía de Guanabara. Fala aqui também a questão do comércio e serviços, que a BR-104 virou a rua de comércio e serviços. E também fala sobre a questão dos problemas por conta, né, dessa questão da urbanização. Tivemos problemas como uma questão de falta de hierarquia viária, a questão de problemas nos cruzamentos, equipamentos comunitários, infraestrutura urbana, vários problemas ali que tinham que ser sanados em relação à questão da ocupação daquele solo. A questão envolvendo urbanização. Tinha que ter um planejamento, né? E a ocupação aconteceu de forma bastante agressiva, como é dito nesse estudo. E aí também é dito que o saneamento básico tornou-se agravado, tivemos carência, deficiências em relação à infraestrutura, sobretudo em áreas menos adensadas, e grande parte do destino dos resíduos sólidos ficava a cargo dos próprios moradores, não tinha ali uma empresa para poder ter o destino correto dos resíduos sólidos. Então os próprios moradores faziam isso, sobretudo em Itambi, Manilha e Sambetiba. Nós tínhamos essa questão da carência, dessa questão das dificuldades em relação ao saneamento básico. Em 2001, 84% dos domicílios foram considerados precários em relação à habitação, aí incluídas unidades rurais, lotes ocupados sem infraestrutura adequada, mesmo daqueles loteamentos que foram aprovados, tá? Então, até aqueles que foram aprovados tiveram ali inadequações em termos de infraestrutura. E vamos para mais uma questão que diz o seguinte. No que diz respeito aos aspectos históricos, Itaboraí, segundo informações presentes no documento divulgado pelo Simpósio Nacional de História, marca a opção errada. Letra A. Itaboraí foi considerado empório comercial e chegou a competir com Niterói ao posto de capital da província. Verdade, né? Nós vimos isso. Itaboraí foi considerado, sim, por um momento, assim como empório comercial, chegou a competir com Niterói como posto de capital da província. Letra A está correta.
Letra B, no centro geográfico do município, a sede foi ocupada da colina onde estão a Igreja Matriz Garcia e São Jorge. A gente até viu, né, que a ocupação aconteceu na colina onde estão a Igreja Matriz de São João Batista, onde se localiza, né, a população mais abastada, aquela que tem mais condição, uma melhor condição financeira, né? Então a Igreja Matriz de São João Batista, tá? E não essa Igreja Matriz de Garcia e São Jorge, tá errado. Letra B é a resposta. Letra C fala que a implantação do trecho Niterói-Cantagalo resultou no declínio de Porto das Caixas e da Vila de São João de Itaboraí. Exatamente, esse trecho de Niterói-Cantagalo fez aquela questão do escoamento cafeeiro começar a acontecer nesse trecho. Ficou mais vantajoso, né? O escoamento cafeeiro acontecer nesse trecho e aí provocou o declínio do Porto das Caixas e, consequentemente, da Vila de São João de Itaboraí. Letra D fala que Itaboraí passou por uma epidemia de febres palustras em 1829 por perdas econômicas. Exatamente, teve a malária e perdas econômicas que nós estudamos. Bom, e o início de Itaboraí data do século XVI, com a doação de Seis Marias, vizinhas ao Rio de Janeiro, desde a fundação da cidade de São Sebastião. Sim, né? A colonização acontece com essas doações de Seis Marias, como nós vimos, e data também o início de Itaboraí, tá perfeito, a letra E. Então, a única errada, de fato, é a letra B, que é a resposta. Fala pessoal, eu espero que esse vídeo tenha contribuído para os seus estudos. Se você gostou, não deixe de deixar um like, também um comentário. E aproveita que está por aqui e explorar outros conteúdos do canal que podem estar reforçando nos seus estudos. Aqui no canal tem diversas playlists. Tem playlist contendo simulados de português de diferentes bancas organizadoras. Tem playlist de fundamento de educação. Tem playlist também de simulados de fundamento de educação, de legislação educacional, legislação municipal, noções de administração pública e tantas outras. Maratone para o seu concurso. Bom, é isso. Bons estudos. E eu vejo vocês nos próximos vídeos.